Olha só que beleza. Olha aí, Marcos, chegou a chuva. Aleluia, mais de um mês sem chover. Olha lá como é que estavam os coqueiros, tudo caindo. Sol, muito fogo e agora a chuva. Chuva para aliviar a questão, o sofrimento aqui do campo. Aqui nós estamos na estrada de Altaz, no Careiro. A chuva abençoada.